Nesse 4, ele fala para a gente assim, ó, uma explosão no nível do solo produz uma cratera com diâmetro proporcional à raiz cúbica da energia da explosão. Ou seja, o diâmetro da cratera ele é proporcional à energia da explosão elevado a um terço. Lembra que elevado a um terço é a mesma coisa que a raiz cúbica. Aí ele fala para a gente assim, ó, um megaton de TNT deixa uma cratera com 1 quilômetro de diâmetro. Então, 1 quilômetro de diâmetro vai ser proporcional a 1 megaton. 1 megaton de TNT. Vou começar a omitir a unidade aqui só para ficar mais fácil, tá? Mas é isso que ele diz para a gente. Aí ele fala que em Michigan tem um lago que teoricamente bateu um meteorito lá no passado e que tem uma cratera de 50 quilômetros de diâmetro. Qual seria essa energia do meteorito que atingiu lá? Então, o que que a gente tem aqui, ó? A gente tem que multiplicar 50 desse lado, ó, multipliquei por 50 desse lado, que são 50 quilômetros. E eu tenho que multiplicar por 50 desse lado também. Só que o valor que eu vou multiplicar da energia tem que estar dentro da raiz cúbica. Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou pegar o 1, né, que é o megaton, e vou multiplicar ele por x aqui, ó, que eu quero saber quantas vezes a energia. Quantas vezes essa energia aumentou, né, em relação àquele 1 megaton. Então, o que que eu tenho? Eu tenho que esse x elevado a 1/3, ele tem que ser igual a 50, porque eu quero que esse lado também multiplique por 50. Ou seja, esse x vai ser igual a 50 ao cubo. Só passei, né? Expande para o outro lado. Ou seja, esse x vai ser igual a 125. 125 mil. Ou seja, se eu quiser aumentar 50 desse lado, 50 no diâmetro, eu preciso aumentar a energia em 125 mil vezes. Essa conta que eu tenho que fazer. Ou seja, na letra A, ó, se eu tinha 1 megaton para aquela cratera, eu preciso de 125 mil megaton de TNT. Colocando como emisão T, porque emisão grande é o mega e T maiúscula, que às vezes a gente usa para tonelada, até o tom, assim, megaton. E aí, essa é a resposta da letra A. Na letra B, ele pergunta assim, ó, quantas bombas de Hiroshima vale isso daí? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa energia que eu encontrei, 125 megaton, e vou dividir pela energia de uma bomba de Hiroshima, que é 13 quiloton. Só que 13 quiloton vai ser igual a 13 vezes 10 na menos 3 megaton. Então, eu preciso dividir isso por 13 vezes 10 na menos 3. Aí é só você fazer a conta aqui. Vamos fazer aqui. Igual esse dividido por 13 vezes 10 elevado na menos 3. Isso aqui me deu, ó, exatamente. Quanto que deu? 9615385. Então são aproximadamente 9.600.000 bombas atômicas aí. O que que valeria a energia desse meteoro?